O Aguirre, que foi o primeiro a saltar, abrindo a última rodada, teve o melhor salto dele agora. O Paes e o Quinteiro, que já saltaram, tiveram os piores saltos agora na sexta última rodada, né? Aquele ioiô, né? Pra ilustrar o seu comentário, né, Celina? Hawkins, o americano, saltando. Onde parafuso, Celina? Eu comentei que teve muitos saltos ruins, mas também os saltos que foram bons mesmo. Esse, por exemplo, foi um salto muito bom. Ele rodou um duplo meio mortal para trás, com duplo parafuso. Ele teve uma ótima entrada, o que justifica a nota 6,5 foi exatamente a figura dele no ar, nos parafusos, porque foi a perna muito flexionada e não teve uma boa postura. Quatro já saltaram.